Sou vídeo, salve molecada, sejam bem-vindos a mais um episódio de Stubble Guys no canal. Se você curte Stubble Guys, você tá no canal certo, que é meu game favorito, dois videozinhos todo dia, mano. Não esquece de conferir, dar aquela conferida aí, deixar o like, se inscrever se você é novo, compartilhar e ativar o sininho, beleza? Vamos que vamos. Pra mais um desafio aqui, hein? Tem um pro play jogando com nós, hein, galerinha? Qual a chance? Tal de um leão aí, eu não sei quem é não, você sabe quem é. Será que ele brotou aí? Eu acho que ele já deixou a partida também. Aí apareceu aí o leão. Leão de Resident Evil. Bora ver quem é esse leão aí, ó. GTX Leon e são o que, mano? Vou pesquisar aqui. Ih, mano, esse calma aí que esse aqui eu quero. A skin dele é mesmo, é doida, hein? Aí você me ferra, hein? Caraca, já perdi, mano. Vacilei demais. Caraca, vamos ver o leão aí. Vou pesquisar aqui. Leão Stubble. Não tem nenhum leão aqui não, galera. Ele é bom, hein? A skin dela é doida, hein? Ah, perdeu junto também. Foi tentar fazer graça e perdeu. KTX Global. Deixa eu ver esse Cortex aqui. É, ainda faz bastante vida. Ah, ele não faz tanto. RFJ levou, galerinha. Thank you.
desse maluco aqui. Tá colocando coisa aí, chave, acho que eu usei. Rosa, eu usei. Vai ter suave melhor. É isso aí, galerinha. Se você curtiu, deixa o like, se inscreve, compartilha e ativa o sininho. É nóis. Valeu. Fui.